galera! Bem-vindos a mais uma gameplay do Lucone. O bicho tá pegando aí, viu, galera? Resident Evil 5, parte 1. É isso aí. Parece que a gente tá preso aqui nessa área. Vixe, o buzinho me pegou na cabeça. Toma. Que é isso, velho? Na cabeça. Vou sair daqui, hein? Será que tem mais alguma coisa aí pra pegar? Eita! Pedi o botão de help. Bora! X. Uma pula. Bora. Ah, porra, o bichão aqui me pegou. Te pegou, viu, pai? Continue. Sim. Organizar aqui. Cris, tá tão incrível. Pode comprar a arma, eu acho. 2.000, só tem 500. Segui. E aí? Bora ver aí. Se saiu, o monstro pega isso. Pode dar mole, hein? Como é que vai sair dessa parte aqui agora? Calma aí, vamos lá, se sair aqui fora aquele bichão pega. Vixe,
Mas eu vou mandar essa. Mata se pegar na cabeça. Bichão. Não foge. Quero fugir, meu Deus. Uma escada, sobe, sobe. Chamando aí, deu. Derrubou, derrubou. Conquista desbloqueada. Nossa. Nada de munição. São duas balas só, velho. Uma outra escada, vamos subir. Acho que o negócio não é aqui não, hein?
Vou vazar daqui. Já não morre, velho. Tem que correr daqui. Opa! Chegou socorro. É isso aí, galera. A primeira parte do Resident Evil 5. E a gente vai dando continuidade aí no vídeo. Assista a parte 2, galera.